Ora boas, pessoal! Daqui fala o Dark Dragon PT. Sejam bem-vindos ao meu primeiro vídeo do canal. Não, o meu primeiro vídeo do segundo canal. Pois é, pessoal, hoje trago-vos aqui o LEGO Marvel Super Heroes. Pois é, pessoal, vamos para uma aventura. Mas antes de irmos para essa aventura, deixem o seu like, subscrevam e ativem o sininho para receber as notificações. Então, sem mais longas, bora para o vídeo. Então, né, pessoal, temos que ir sempre até ao final, porque, tipo, se vocês estão a ver aqui uma coisa, é porque oficialmente aqui umas coisinhas, já, tipo, vou só passar à frente, já, vocês entendem, eu acho. Tipo, vou só passar à frente, né, pessoal, para poder dar um corte, certo? Vamos para a missão. Ok, pessoal, espera aí. Pessoal, hoje trago-vos aqui dois novos parceiros ideais. Um é Besouro. Olá, pessoal, diz aí. Uou, olhem-me só. Desejem-me sorte, pessoal. Pessoal, este é o Besouro. Entendem o que eu quero dizer? E este é o nosso amigo Electro. Diz aí. Oh. Oi. Bora aí. Este é o Besouro. É o Electro. Então percebem, né? Então, yeah. Vamos lá, Besouro. Então, eu trago-vos aqui duas personagens super ideais numa aventura ultra mega clássico. Então, isto aqui é só apenas o sol, mas vou destruir aqui os companheiros. Portanto, tipo, já. Yeah. Portanto, vamos lá para cima. Só que vou só naquela. Onde às vezes eu estou? Ok, pessoal, estamos aqui nesta base, né? Como podem ver. Isto é uma aventura super ultra mega épica. Então, são as aventuras ultra mega especiais. E, pessoal, como vocês podem ver, eu tenho todas as personagens que me podem ver, exceto aqui estas que estão em interrogações. E aqui é o Deadpool, mas é. Portanto, vamos aqui numa aventura épica e eu vou destruir ele. Adeus e Deus. Tudo já sai muito bem. Saiu daqui o gás. Isso mesmo. Pessoal, agora eu corro mais do que nunca. Tipo, já, é isso. Ok, vamos lá aqui. Estamos aqui a destruir tudo para perceberem estas aventuras mega clássicas. Dark Dragon PT, yo! Yo! Então, né? Eu às vezes eu gosto de falar em certos jogos, mas é. Tipo, eu às vezes curto assim, né? Mas as pessoas que estão em casa, espero que gostem, espero que se divirtam e que se aprendam e, ou então que se curtem dos vídeos. Já, yeah, então é isso. Portanto, pronto, é isso. O que é que aprecia o jogo então? Yeah, vamos lá. Vamos lá, o que interessa. Adeus. Vejam os pequenos pormenores que eu faço. E pessoal, se vocês estão a ouvir este barulho, ignorem, porque apenas é antinormal. Como vocês sabem, já tem acontecido no outro vídeo, mas é. Vamos para o outro coisinho. E pessoal, se vocês querem ir ao meu primeiro canal, está aqui o link na descrição, eu acho. Vou-vos deixar este vídeo como link na descrição do LEGO Marvel Super Heroes. Yeah. Eu aqui eu fui buscar algumas ideias, tipo, uma espécie de imitação do H, algo assim do género, então. Yeah. Vamos aqui com o mesmo, mas como podem ver, aqui é um mapa, né? Tipo o mapa principal, depois aqui estas cenas. Isto aqui é o território todo, vocês vão poder ver onde eu vou estar. Então, tipo, vou passar já a aventura. Aqui é só apenas um modo clássico porque é a base, né? É shield. Tipo, yeah. Portanto, yeah. Como vocês sabem, vou só indo aí. Vou passar à frente. Portanto, vamos na frente. Vá, fica aí mesmo. Pessoal, às vezes pode acontecer aqui uma coisa.
Assim, ó. Tadá. Às vezes pode demorar. Portanto, tipo, já, vocês entendem. Às vezes pode estar bugado, mas vocês entendem. Então, vamos passar aqui à frente, portanto. Quer dizer, passar à frente e não sei, né? Às vezes pode ser certificalmente. Mas, já. Vou só fazer umas coisinhas. Ok, pessoal, aqui está. Eu, aqui estou eu, o besouro a rimar. Olha-me só. Agora vou mais rápido que nunca. Pessoal, eu sou muito mais rápido, portanto. Vou ali salvar mais pessoas, só que não, nem tipo. Aqui vou-vos mostrar alguns pequenos pormenores. Aqui tipo. É a máquina para aviões. Existem três coisas. Esta é a máquina para aviões, um é para carros, outro é para barcos. Portanto. Vamos para a aventura bem clássica. Let's go! Pessoal, como vocês podem ver, esta Nova York é super clássica, então. Tipo, yeah, é isso. Só que ali é a base do circo onde já eu capturei o Ghostwriter. É uma forma de Lego, então, é isso. É claro que não há de ser luta, né? Só ignorem os comentários e eu às vezes mando as pessoas para o chão. Cala a boca, senhor, vai! Só aqui vocês vão poder ver aqui uma coisinha, tipo, vou-vos poder mostrar uma certa ocasião em que vocês vão poder ver o ciclo do Ghostwriter. Tadã, vou poder voar. Só isto é uma coisa super incrível. Portanto, vou usar míssil ao sapo. Miragem! Eu. Só, veja só eu aqui. Só que não caio, eu estou a voar. Lembrando que isto é apenas uma coisinha. Só agora vão poder ver umas coisas. Eu a trocar de personagem em forma de surpresa. Volto já só para dar um. Umas coisinhas aí, tipo, na personagem, etc. Essas cenas todas. Ok, pessoal. Trouxe-vos aqui um amigo especial. Ghost Rider. Vocês viram agora que o meu parceiro é Galactus. It's me. Só que é impossível, né? Vejam só a minha moto clássica. Vamos lá, pessoal. Bora. Prega fundo, Ghostwriter. Que é uma toca fantasma. Apreciem, pessoal. Apreciem. Só, eu vou chegar aqui no circo num instantinho. Pessoal, eu preciso de reabastecer aqui a minha moto.
Cara, já tá. Só, alguma vez já viram aqui uma moto a subir escadas? Isto é o desafio do impossível. Pessoal e amigos, agora vejam isto. Como podem ver, é tudo possível subir carros e motos com escada, portanto. É subir a moto em cima da escada. Pessoal, eu cheguei tempo e horas. Vejam só isto. Vejam só eu, cuspidor de fogo. Fui eu que causei este fogo. Eu me entendo, não causei nada. Já estava assim. Pessoal, eu apareci. Agora vou usar aqui o Galactus para apagar os foguinhos. Eu apago na minha refeição. Eu apago numa boa. É o Galactus. Poderes na mente do controlador. Troca aí, gostou da. Vamos embora. Só, isto é rápido, dentro e fora. Só, vejam esta curva super manhosa. Pessoal, agora é uma derradeira batalha em que eu vou derrotar um senhor gigantesco. Vamos lá. Este é o sentinela, pessoal. É o sentinela. Eu aqui já preparo o meu Super Strike. Pode demorar um bocado. Olá, Ghostboy, desculpa aí, amigos. Mas vou precisar das minhas personagens. Pessoal, isto aqui é uma das minhas personagens experimentadas. Ok, pessoal, este aqui é o meu Cyclops Store. Portanto, eu inventei o nome. Agora sim, estamos preparados. Vamos lá, Cyclops Store. Segue. E vê como é que se aprende. Are you ready? Go! Só consegui. Roda, roda, roda.
Festa, festa, festa. Pessoal, isto é uma chuva de moedas e que elas podem desaparecer. Ok, Ciclopstor, obrigado por tudo. De nada, besouro, não tens que ir. O pessoal em casa tem que ver. Poderes de top. Ah, já agora. Vou fazer essa parte aí. Mais uma vez. Poderes de top. Já. Yeah. Pessoal, eu aqui estou a voar com o martelo, mas... Deu para perceber. Pessoal, quadrado ou bola é tudo igual. Se vocês querem jogar, eu recomendo este jogo, acho eu. Olhem para mim a voar! Obrigado pelo teu apoio. De nada, não tens o quê. Pessoal, vou-vos trazer outras habilidades. Tipo, vou aqui tipo, trocar de personagem, familiar, como sempre. Só que em vez disso, eu tipo, vou ser um tipo mais rápido. Só que vai ser um tipo muito veloz. Tipo, sabe? Oh, já sei. É um tipo que voa. Tocha humana, pessoal, vocês vão ver. Ele é o tipo de fogo, mas é. Ele voa que nem o rápido. Oh. Fuego! Fogo! Let's go! Corra da Tesco! Corra da Tesco! Pessoal, eu aqui eu consigo atingir fogo. Só também tenho rasgado. Let's go. Agora, vou voltar no nó. Pessoal, eu aqui vou-vos ensinar uma coisa. Como jogar basquete, mas com um tipo bem maior. Tentem adivinhar qual a personagem entre o Hulk e... Eu não sei muito bem. Acho que eu preciso de ajuda. Ajuda precisa? Ah, obrigado. Pessoal, eu posso fazer isto em 3 minutos. Um tipo que é muito grandalhão, eu acho. Tipo. Pessoal, vou usar aqui um tipo pequeno, mas é muito forte. Se estiver aqui. É um Power Man, mas é um poder de força, então vocês vão poder ver. É só pegar num carro, eu acho. Pessoal, eu tenho uma força estranha. Não, aqui não resulta, pessoal. Isto não é como jogar basquete. Quer dizer, é, mas... Preciso de ajuda de um martelo. O martelo é muito mais rápido. Vamos lá, Thor clássico. Vamos lá. É um Thor clássico, só que eu chamo de Thor fino, portanto. Pessoal, aqui foi onde eu ganhei o Black Bolt, acho eu. Pessoal, eu aqui falhei. Pessoal, meu martelo invisível. Agora vai.
Sai daqui, besouro. Só vou invocar o meu espírito de Thor verdadeiro. Mais ou menos. O Thor oficial barba. Só, isso é o Thor barba. Poder de Thor. Vamos. Alguém está em perigo. É o Ginkaku. Junkaku. Pronto. Só isto aqui é uma coisa que é o... Para os Homem-Aranhas conseguem. Como por exemplo o Superior Spider-Man. Pode demorar uma beca, mas estou com o meu personagem de besouro porque eu às vezes posso personagem. Só, vou aqui descolar. Fui! Só não. Pessoal, alguma vez já viram uma pessoa andar aqui na água? Então vou-vos mostrar o poder do magnetismo. Tum, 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 tum. Isto é uma coisa super épica, totalmente. Fora do normal. Pessoal, eu sou magnético. Estamos em busca de uma nave de magnético. Working on a magnet. Portanto, né, pessoal, eu sei o que estou a fazer, mas... Viste? Ele aparece literalmente... Sozinho. Pessoal, espero que passem lá no meu segundo canal e subscrevam para facilitar mais ou menos a vida, né? Mas eu acho. Só cuidado, isto aqui tem que ser forte contra forte. Colossos contra outro tipo qualquer. Eu sou Colossos. Bora. Bora. Curse. Agora estamos jogados. Só eu derrotei-me facilmente. Desculpa demorar. Mas pessoal, tem de ser. Pessoal, alguma vez já viram este? É o meu favorito, só que neste caso. É o Dark Anjo. Só manda apenas, se repararem. Não se preocupem comigo, já pessoal. Aqui o Dark Anjo vai ajudar a qualquer um. Pessoal, agora vou interagir aqui. Espera aí. Vamos mudar-nos para o último final, que é o Anenzek. Ele tem uma cara de ninja, mais ou menos. Pistola. Agora. Paraquedas. E agora. Esbarra do chão. É, estou aí. Pessoal, para eu reativar
preciso de um carro bem fixe, mas bem top. Só tenho que estalar os dedos. Um, dois. Pessoal, eu voltei para aí. Pessoal, vou instalar em 3 dedos e ele vai aparecer. 1, 2, 3. E tararara, o meu carro, fantástico. Hein? Ganda speed. E ele, pessoal, este carro salta muito. Cuidado. Não sabemos o que ele vai fazer. Este carro só salta muito. Prega a fundo o carro da Britânica. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no meu segundo canal e ativem o sininho para receber as notificações. Deixa-me só aparecer aqui o besouro para ficar bem na foto, eu acho. Pessoal, espero que tenham gostado. Se inscrevam neste segundo canal e pronto, já não tenho mais a dizer. Vou ficar com o modo de arma. Então, é isso. Adeusinho! Espero que tenham gostado desse vídeo. Amanhã estamos cá outra vez para o segundo vídeo de Lego. Se for a continuação e o caso, então. Amanhã estamos cá outra vez. Então, não se esqueça. Ative o sininho para receber as notificações. E tchau! E aproveitei para dar um subscritor e um like. Então, tchau pessoal! Fui! Tchau!